Tudo bem, amigos? Trazendo agora para a apresentação completa deste lindo modelo da Gradiente, esse clássico, né, amigos? É o Gradiente Model 120, tá? Da década de 70, segunda metade da década de 70. Então vou estar mostrando aqui, amigos, primeiro o gabinete aqui. Tem alguns detalhes mínimos, tá? Mas que eu acho que teria que ser reavaliado se seria interessante fazer uma nova pintura, porque são coisas mínimas, tá? Detalhes de uso, como essa marquinha, alguns detalhes mínimos, tá, amigos? Mas no geral está em muito bom estado, conforme vocês podem observar, com exceção dessas marquinhas mínimas, tá? Agora, o painel traseiro em si, amigos, está em excelente estado, em ótimo estado, tá? Conforme vocês observam, serigrafia perfeita, tá? E além de estar muito bonito, né, no seu conjunto, tá? Então, mostrando aqui as conexões para toca-disco cerâmico, toca-discos magnético, entrada tuner, entrada auxiliar, aterramento do toca-discos. Aqui a descrição do modelo, Gradiente Model 120, todas as informações da empresa, em muito bom estado, toda essa parte dessa serigrafia aqui, assim como todo o conjunto, tá, amigos? Aqui conexões para dois tape decks, tape A e tape B, sendo que o tape A tem a conexão, além das conexões RCA, conexão DIN, tá? Aqui temos duas tomadas auxiliares, tá? Aqui no conjunto aqui de bornes das caixas acústicas, temos saída para dois pares de caixas. É, tudo indica que esses bornes foram substituídos pelo mesmo modelo, tá? Porque aqui tem os parafusinhos, sendo que é diferente da fixação original, que são essas pecinhas plásticas, tá? Mas foram muito bem feitos, conforme vocês observam. E com o tempo, muitas vezes, esses quadradinhos ressecam. E quando é feita uma substituição pelo mesmo modelo e bem feitinho, praticamente não compromete todo o conjunto, tá? Até porque é o mesmo modelo do original, ok? Aqui temos a chave seletora 110-220 e o cabo de força, que também foi substituído por um cabo mais atual. Possivelmente é porque, às vezes, com o tempo, é normal que às vezes o cabo fica um pouco ressecado e chega um momento que a melhor opção seria a substituição, tá? Esse cabo tem um ótimo comprimento e tem uma boa qualidade, conforme vocês podem observar aqui. Ok, amigos? E só para complementar aqui o vídeo da parte traseira, estou utilizando como som de fundo mais um Estou Chegando aqui, né, de passagem. É o Pro 1200 já revisado e à disposição, ok? Junto também com um tuner da Maxon, tá? Disponível é o Pro 1200 no Estou Chegando, tá? E lá temos o VHS Music Player, BT Music Player, agradecendo ao amigo Darley por ter adquirido. Então estou aproveitando para estar se despedindo dele aqui do canal, até porque é um aparelhinho muito simpático, muito bacana e muito charmoso, tá? Foi uma ótima compra, viu, Darley? Então, voltando aqui, amigos, eu vou estar virando o Model 120, tá? Se vocês já estiverem gostando, já deixem seu like. Se estiver aprovando o conteúdo, aproveitem para se inscrever, tá, amigos? Uma pequena pausa, vou estar virando, fazendo as conexões e volto a seguir. Bom, amigos, voltando, já efetuei as conexões. Vou estar explicando aqui rapidamente. Temos aqui a chave liga-desliga. Aqui a chave seletora para caixas acústicas. Aqui a chave monitor, tape A e tape B, tecla mode, stereo mono, high cut, filtro de altas, loudness, reforços graves e os agudos, bass, graves, treble, agudos, balanço, chave seletora fono, tuner e auxiliar, volume,
E mostrando em detalhe, amigos, tem uma ligeira falha aqui na serigrafia do S do estéreo e nessa parte aqui do volume, na graduação, tá? São somente esses detalhezinhos aí. No restante está muito íntegra, muito bonita. A parte frontal, tá? Aqui acho que a chave. Não, seria acho que só isso mesmo, amigos. Pensei que a chave power, deixa eu dar uma olhada aqui. Não, ela tá um pouquinho a coisa só, não sei se dá para reparar. Se o foco ajudar, né, amigos? Vamos lá, foco, ajuda um pouquinho aqui. Não, ela tá praticamente assim, é um pouquinho fininha, mas não está falhando, tá? É que realmente é bem delicado os traços da serigrafia desse modelo aqui, dessa linha. Dá tanto 160 quanto 120, como todas essas linhas. A serigrafia dela é bem sensível à limpeza e tudo mais. Então tem que se tomar muito cuidado. Tá bom, amigos? Mostrando aqui a outra lateral, o gabinete visto de cima. Conforme falei, tinha pequenas marcas de uso, né? E vou estar utilizando, amigos, o toca-discos B20 na entrada fono. Na entrada Tanner vou estar usando o VHS BT Music Player, que já logo em breve vai estar com seu novo proprietário, que é o Darley. Muito obrigado, viu, Darley, pela confiança e por ter adquirido. Realmente é peça única, não vai ter outra igual, tá? Então vou estar ligando então na entrada Tanner o BT VHS Music Player e na entrada auxiliar o CD DVD da LG e o par de caixas Lando LBK 312, que também estão disponíveis para serem compradas, tá? Havendo interesse. Aqui elas estão com as telas originais, assim como a caixa é toda original, ok, amigos? Então vamos lá. Vou estar começando aqui com o na entrada Tanner, o BT Music VHS Music Player, ok? Vou dar o play aqui no outro celular. E aumentando um pouquinho o volume. Ligando, selecionando as caixas. Observe que os controles estão em flat, tá, amigos? Dá para toca-discos, tá, amigos? Baixando aqui o bracinho. Música.
Agora mudando pro auxiliar, amigos. Levantando aqui e dando play no CD, DVD da LG. Dando aqui pro VHS BT Music Player, amigos, para estar encerrando o vídeo, tá? Então é isso, amigos. Apresentei aqui o amplificador da Gradiente, que é o Model 120. Tá? Se vocês gostaram, amigos, já deixem seu like. Aqui está a forma de contato e, como eu falo, neste canal somos todos vintage e vintage é tudo de bom. Muito obrigado por ter acompanhado mais esse vídeo desse clássico aqui da indústria de áudio brasileira, né? O Gradiente Model 120. Deixem seu like, compartilhem e, se aprovar o conteúdo, se inscrevam, tá, amigos? É sempre um prazer estar apresentando essas maravilhas para vocês, ok? Um grande abraço a todos e até a próxima. E curtir mais um pouquinho, estamos finalizando mais esse vídeo, tá?